Senhores passageiros, vai partir na linha número 3, o comboio suburbano Fertagus, com destino a Roma Arieiro. Atenção à sua partida. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.
Senhores passageiros, contrariamente à informação prestada, o comboio suburbano Fertagus, procedente de Setúbal, com destino a Roma Arieiro, dará entrada na linha número 2. Pedimos a vossa compreensão pelos incômodos causados.